Bem, meus queridos, vamos sentar um pouquinho, como se estivéssemos no meu jardim, debaixo da velha cerejeira, onde a sombra cai suave na grama e ao nosso redor as abelhas zumbem baixinho, como guardiãs de um segredo ancestral, e eu vou contar uma história que vai prender vocês, segurando o fôlego, captando cada detalhe, e talvez até queiram sair para o quintal, respirar o ar do seu jardim e ver se eu falo a verdade. Faz anos que vivo entre flores, ervas e árvores, vi quantas vezes elas crescem ou murcham, quantas vezes achei que tudo estava perdido e depois encontrei um jeito de reviver elas, e mesmo assim, toda vez me espanto como a terra mesma cochicha seus segredos. Basta dar a palavra para ela, parar e ouvir seu sussurro silencioso. Hoje eu vou revelar para vocês a sina do jardim perfeito, não aquele que te faz curvar as costas de manhã à noite, regar até suar e podar até criar calos, onde cada dia é uma briga com ervas daninhas e o tempo, mas um verdadeiro paraíso, onde tudo floresce e cheira bem quase sem teu esforço, onde você pode sentar com uma xícara de chá no alpendre, ouvir o vento nas folhas e admirar, em vez de correr com o regador e enxada como jardineiro esgotado servindo uma rainha manhosa. Não são promessas vazias nem lorotas de uma velha sem nada para fazer, é sobre o que já está ao redor de vocês. Na terra debaixo dos pés, no ar que sussurra sobre as cabeças, nessas plantas que talvez vocês nem notaram, acharam que eram mato ou coisinhas sem valor. Só precisa saber como juntar elas, como cochichar para elas. Vamos lá, vamos criar beleza juntos para a alma cantar. Querem saber como o seu jardim, que às vezes parece só um pedaço de terra cheio de chateação, um lugar onde a chuva alaga tudo ou o sol queima tudo, pode virar um cantinho de felicidade, onde tudo cresce sozinho, floresce brilhante, cheira de um jeito que o coração para e vocês só sorriem, olhando esse milagre, e pensam: será que é tão simples assim? Será que eu compliquei minha vida esse tempo todo? Então ouçam com atenção, quero deixar vocês intrigados para ficar comigo até a última palavra e depois contar para os amigos, se gabando dos segredos que eu revelei, das manhas que a terra mesma me cochichou durante longos anos enquanto eu aprendi a ouvir ela, notar os sinais dela, sentir a respiração dela e viver em harmonia com ela, como uma amiga fiel sempre pronta a dividir sabedoria. Tudo começou quando, não faz tanto tempo, eu entendi que o jardim não é só trabalho, onde cada ervinha pede tuas mãos, cada arbusto teu suor, mas um lugar que podes cuidar sozinho se você acha o jeito certo de chegar nele, se para de brigar com ele e começa a ser amiga dele. Foi uns 40 anos atrás, embora o tempo agora seja como fumaça, parece que foi ontem, mas quando olho para trás, os anos voaram, deixando só rugas nas mãos e cabelos brancos nas tranças. Um dia eu estava perto da minha cerca, olhando um pedaço de terra que os donos antigos me deixaram, mata até a cintura, espinhento como ouriço, 2 arbustos magros de groselha que mal se seguravam no vento e um canteiro onde as flores tinham esquecido há muito que era viver. Os caules secos apareciam como lembrança dos sonhos não realizados de alguém. Eu estava cheia de energia naquela época. Pensei, agora vou pegar uma pá, um regador, sementes, vou cavar, regar, plantar. Vou fazer um jardim como nas revistas, para todo mundo ficar de boca aberta, para as vizinhas cochicharem. Nossa, que dona de casa! E botei a mão na massa, cavei até as bolhas queimarem nas palmas, reguei até as costas reclamarem, plantei como diziam os livros, com régua na mão para tudo ficar direitinho, tudo científico. E depois de um mês, o quê? Metade das flores murchou, as groselhas deram 3 frutinhas azedas como vinagre e as ervas daninhas cresciam como se nada, como se rissem de mim. Tu aqui se matando, quebrando as costas e a gente nem liga, quem manda aqui somos nós. Quis jogar tudo para o alto, dar um tapa na mão, dizer: não nasci para ser jardineira, que cresça o que quiser, mas naquela noite, quando o sol se pôs e o silêncio cobriu o quintal como um cobertor macio, notei como perto da cerca, onde eu não tinha mexido, tinham crescido 2 arbustinhos com flores amarelas, sozinhos, sem minha correria, sem minhas pás nem regadores, e cheiravam tão doce, tão terno, que eu parei, respirei aquele cheiro, fechei os olhos e pensei: se o jardim não precisar de tanto esforço meu? E se ele mesmo sabe como viver e eu só estou atrapalhando com a minha correria? E desde aquela noite, quando as estrelas acenderam no céu e o vento roçou a grama, começou minha viagem para essa sina e eu achei caminhos tão simples e sábios que agora meu jardim é como um pequeno paraíso, onde tudo cresce quase sozinho, floresce mais brilhante que nos meus sonhos e eu só olho e cochicho de vez em quando. Um pouco de sol aqui, um pouco de sombra ali e a gente vai ficar bem. Não é só plantar ou regar, não é trabalhar até o 7º suor, é o segredo de virar amiga da natureza, de fazer ela tua aliada em vez de tua inimiga, e eu vou contar para vocês agora de um jeito que vai fazer vocês quererem sair para o quintal, cheirar ele, tocar a terra com os dedos e criar teu próprio paraíso sem preocupação desnecessária, sem cansaço nem corre-corre constante.
A primeira sina que eu descobri é não brigar com a natureza, não carregar tudo nas costas como mula teimosa, mas ouvir ela, deixar ela guiar e andar do lado como amiga, não como dona com chicote. Quantas vezes eu vi gente arrancando erva daninha até a última raiz, cavando até se acabar, regando até virar lama e depois se espantando que as flores murcham, que a terra fica pelada como deserto e as ervas daninhas brotam mesmo assim, como se rissem na cara deles. Eu fiz diferente. Deixei aquelas florzinhas amarelas perto da cerca, as que cresceram sozinhas, depois soube que eram calêndulas, simples mas fortes, e plantei do lado umas mudinhas de camomila que achei no quintal de uma vizinha, crescendo na beira do caminho, sem ninguém precisar delas. Elas cresceram sem meu esforço, se esticaram para o sol sozinhas, abriram suas florzinhas e eu só olhava e me espantava. As ervas daninhas ao redor delas quase não brotavam, como se temessem a força delas, a segurança quieta delas, e as abelhas vinham zumbindo, polinizando tudo ao redor, espalhando vida para mais longe. E aí eu entendi uma coisa: se você escolhe plantas que se gostam entre si e gostam da terra, que sabem viver juntas, elas mesmas criam ordem, viram guardiãs do seu cantinho. Depois plantei lavanda ao longo do caminho, ela cheira tão bem que a alma se acalma e os pulgões fogem dela como se soubessem que não são bem-vindos. E do lado plantei cravos de defunto, aqueles de cabeças laranjas, brilhantes como pequenos sóis. Eles não gostam de ervas daninhas e protegem a terra como cães fiéis. E sabe o quê? Num ano eu tinha uma cerca viva ao longo da cerca. As flores abriam uma atrás da outra, as calêndulas amarelavam, a camomila branqueava, a lavanda azulejava, os cravos de defunto ardiam em laranja e as ervas daninhas recuavam, como se entendessem que ali não tinha lugar para elas. Eu só cortava a grama de vez enquanto se ela se soltava demais, mas o resto elas faziam sozinhas. Cresciam, floresciam, se ajudavam como velhas amigas num chá da tarde. Uma vizinha veio um dia, olhou essa beleza que cresceu quase sem minhas mãos e disse: "O quê? Tocava aqui todo dia para ficar tão limpo e bonito?" E eu ri. Não, falei, são elas que crescem sozinhas, se seguram umas às outras, eu só fico olhando e segurando minha xícara de chá. Agora eu faço assim em todo canto. Planto flores que querem ser vizinhas, camomila com calêndulas, lavanda com cravos de defunto e onde é mais seco, boto milfólio. E o sítio se segura sozinho, floresce sem minha correria e eu só admiro e de vez em quando corto a grama se ela passa do limite. E também notei, onde esses amigos crescem, a terra parece ganhar vida, as abelhas zumbem, as borboletas vêm voando e até o ar cheira mais doce. São elas juntas criando seu pequeno mundo e eu sou só uma visita que chega com um sorriso. A segunda sina é a terra. Não precisa atormentar ela com enxada até sangrar as mãos. Ela sabe respirar, sabe viver, se você ajuda ela em vez de atrapalhar com tuas regras. Quantas vezes eu vi gente cavando tudo até a argila pelada, até o último torrão, e depois reclamando que nada cresce, que a água fica em poças, que as flores se afogam como peixes na beira. Eu peguei outro caminho. Parei de cavar fundo como antes. Quando quebrava as costas, só solto um pouco a camada de cima, onde as sementes estão, com um garfo ou as mãos, e deixo o resto como está, que a terra decida como quer ser. E sabe o quê? Num ano ela ficou mais macia, como se tivesse vida, fofa como o pelo de um gato velho. As minhocas vieram sozinhas, cavam túneis, deixam o ar chegar nas raízes, a graminha fina brota onde eu não plantei nada. E também parei de jogar a grama cortada fora. Antes eu arrastava ela para um monte, agora coloco debaixo dos arbustos e das flores, numa camada fina, para o sol não queimar e a umidade ficar, para a terra não secar no calor como pedra. No começo achei que era besteira, que a grama ia apodrecer e estragar tudo, mas depois notei, onde ela está, a terra não racha, as flores ficam mais firmes, as folhas não murcham nem ao meio-dia e as ervas daninhas brotam menos, elas se sentem apertadas, no escuro, desconfortáveis debaixo da grama. E tem outro truque: se a grama seca um pouco ao sol antes de botar debaixo dos arbustos, ela não apodrece, mas vira um cobertor que segura a umidade e o calor. Um vizinho viu um dia, caminhou pelo meu sítio onde tudo está verde e macio, e perguntou: "O quê? Tu compra palha para cobrir assim? De onde tira tanto?" E eu sorri. Não, falei, é minha grama, cresce sozinha, ajuda sozinha, corto dos caminhos e boto debaixo dos arbustos, tenta na tua casa, vai ver como é simples. Agora eu corto a grama, espalho debaixo das groselhas, das rosas, das framboesas e o sítio se alimenta sozinho. A umidade fica, a terra respira, as minhocas trabalham e eu só corto-a. Grama e olho tudo crescer sem minhas chateações, como se a terra mesma me piscasse o olho. Valeu por não me atormentar.
E também notei, onde a grama cobre, até as formigas incomodam menos, elas não gostam dessa almofada macia e as flores ficam mais limpas, mais sãs. A terceira sina é a água, mas não aquela que você despeja sem fim com a mangueira até molhar os pés, mas a que vem sozinha e vai sozinha, se você dá um caminho para ela e não tranca ela. Quantas vezes eu vi gente regando até fazer poças, alagando os canteiros como o mar, e depois as flores apodrecem, as raízes se afogam, as folhas escurecem e todo o trabalho vai para o brejo, e eles só abrem os braços. O que está acontecendo? Eu me esforcei tanto. Eu fiz mais simples. Ao longo dos canteiros cavei valetas, bem rasas, 2 dedos de fundo, para a água da chuva escorrer para lá, chegar nas raízes e o que sobra ir embora mais adiante, para a parte de baixo onde a grama cresce sozinha. E também botei um barril velho debaixo do telhado, um enferrujado que estava no galpão, recolho a chuva quando ela cai e depois, se está seco há uma semana, pego com uma caneca, rego debaixo das raízes onde a terra pede, não em tudo sem critério. E sabe o quê? Minhas flores bebem só o que precisam, a terra não vira pântano, não fica com crosta como depois da mangueira e eu não carrego baldes até as costas doerem, não fico horas com a mangueira como num posto de guarda. A água da chuva é macia, viva, as flores gostam mais dela que do poço, eu notei logo que botei o barril. As folhas ficaram mais brilhantes, os botões mais fartos, como se suspirassem aliviadas. Uma vizinha veio num dia quente, viu o meu sítio onde tudo estava verde e fresco apesar do sol, e disse: "O quê? Tu corre com o regador todo o dia para ficar assim?" E eu ri. Não, falei, é a chuva que rega sozinha, eu só boto barril e limpo as valetas, tenta na tua casa, vai ver como é simples. Agora meu sítio bebe quando quer, as valetas levam a água onde precisa, o barril fica cheio depois de cada chuva e eu só pego uma caneca de vez em quando e rego debaixo das raízes se está muito seco e tudo floresce como no paraíso, sem minhas chateações, sem suor nem cansaço. E também notei, onde a água corre sozinha, até os mosquitos zumbem menos, eles não. Gostam das poças e o sítio só ganha com isso. A quarta sina é a sombra e o sol, tem que fazer eles amigos para sítio viver em harmonia, não sofrer com calor ou frio, não se atormentar porque eu plantei tudo no lugar errado. Quantas vezes eu vi gente plantando tudo sob o sol ardente, onde a terra racha, e depois as flores murcham, secam como palha, ou na sombra debaixo das árvores, onde elas definham sem luz, se esticam para o sol e apagam. Eu peguei meu próprio caminho, plantei arbustos altos, framboesas, amoras, roseiras bravas, onde o sol queima de manhã à noite, para eles darem sombra, protegerem a terra do calor e debaixo deles flores que gostam de meia sombra, como as tilbes com suas plumas fofas que florescem em rosa e branco, ou hostas com folhas largas que parecem sombrinhas. E sabe o quê? Os altos protegem os baixos, como irmãos mais velhos protegem os menores, o sol não queima até as raízes e a sombra não sufoca, não deixa tudo úmido e doente, e tudo cresce junto, como uma família onde cada um sabe seu lugar. E também deixei as árvores velhas intocadas, a cerejeira, a macieira, a pereira que já estavam aqui quando eu cheguei, que fiquem, deem sombra, deixem cair suas folhas, e debaixo delas a grama cresce sozinha, macia como tapete, e flores como vinhático se enroscam, pequenas, azuis, como estrelinhas. No começo eu temia que nada saísse debaixo das árvores, mas depois vi, onde a sombra passeia, a terra não seca, as flores não queimam e os arbustos altos crescem mais fortes, as frutinhas ficam mais doces porque o sol não as torra. Um vizinho veio um dia, caminhou pelo meu sítio onde a sombra e o sol estão em paz, e disse: "O quê? Tu plantou árvores para ficar tão sombreado e verde?" E eu sorri. Não, falei, elas cresceram sozinhas, eu só botei flores debaixo, arbustos mais altos em cima, tenta na tua casa, vai ver como é fácil. Agora meu sítio se cobre sozinho, o sol e a sombra dividem o espaço como velhos amigos e eu só corto um galho de vez enquanto se ele se espalha demais ou recolho uma folha. Seca-se o vento não o levou e tudo floresce como no paraíso, sem minhas chateações, sem correr com tesoura e enxada. E também notei, onde a sombra passeia, até os passarinhos cantam mais, eles gostam dessa frescurinha e o sítio fica ainda mais vivo com as músicas deles. A quinta sina é o tempo, tem que dar ele para o sítio para ele se construir sozinho, achar seu ritmo, não apressar ele como cavalo numa corrida, não esperar que tudo floresça numa semana. Quantas vezes eu vi gente plantando tudo de uma vez, montes de sementes, arbustos, árvores, esperando colheita num mês e depois se zangando porque nada deu certo, porque a terra fica calada e as flores murcham.
Eu fiz diferente. Comecei com um par de arbustos de groselha, umas flores ao longo do caminho. Dei 1 ano ou 2 para eles se acertarem, botarem raízes, se acostumarem, e depois fui botando aos poucos o que queria crescer do lado, o que parecia pedir um lugar naquele canto. E sabe o quê? Meu sítio cresceu sozinho, como uma criança que aprende a andar, primeiro devagar, depois com mais confiança. Os arbustos ficaram mais cheios, as flores se espalharam mais longe, a camomila jogava suas sementes, os cravos de defunto brotavam sozinhos na primavera onde eu não tinha plantado, e as framboesas mandavam brotos como se dissessem: me dá mais espaço, eu me viro. Eu só olhava e de vez em quando cortava a grama se ela se soltava demais, ou mudava um arbusto de lugar se ficava apertado para ele. Em 2 anos, o sítio virou um tal que eu mesma fiquei de boca aberta. Flores ao longo da cerca, arbustos ao longo dos caminhos, grama debaixo das árvores, tudo crescia sozinho, tudo florescia e eu só jogava umas sementes e cortava a grama se ela passava dos joelhos. Uma vizinha veio um dia, caminhou pelos caminhos onde tudo está verde e cheio e disse: "O quê? Tu planta aqui todo dia para ficar tão bonito e sem erva daninha?" E eu ri. Não, falei, são elas que crescem sozinhas, eu só comecei, dei tempo para elas, e elas seguiram, dá tempo para o teu, vai ver como ele ganha vida. Agora meu sítio se constrói sozinho, eu só semeio umas sementes na primavera, corto a grama 1 vez por mês se ela passa do limite, e o resto ele faz, floresce, dá frutos, vive sua vida, e eu só admiro e pego minha xícara de chá, ouvindo o vento sussurrar nas folhas. E também notei, onde o tempo vai no seu ritmo, o sítio fica mais forte, as flores não adoecem, os arbustos não secam, como se soubessem que eu não apresso elas e me agradecessem com sua beleza. Mas saibam, meus queridos, que essa sina não é ficar de braços cruzados e esperar que tudo cresça sozinho como num conto sobre um preguiçoso, mas ver, ouvir e ajudar um pouco, não carregar tudo nas costas, não brigar com a terra como se fosse inimiga. Sempre digo, o sítio é como um velho amigo, ele sabe do que precisa, só mostra para ele onde o sol esquenta, onde a água corre, onde a sombra dá descanso, e ele vai florescer de um jeito que vocês vão ficar de boca aberta e tuas costas vão te agradecer. E não se apressem, não cavem até se acabar, não reguem até virar dilúvio, não arranquem cada erva daninha como se fosse teu pior inimigo, deixem o sítio respirar, deixem ele viver e ele mesmo vai virar teu paraíso, onde tudo tem harmonia. Lembrei de uma vizinha que plantava e regava sem parar, todo dia com o regador, com a enxada, e depois reclamava que nada crescia, que a terra estava cansada, que as ervas daninhas venciam ela. Com essas sinas, meu sítio floresce sozinho, as flores brilham ao longo dos caminhos, os arbustos dão frutos até os galhos se dobrarem com as frutinhas, a grama se espalha debaixo das árvores como um tapete verde, e eu só admiro e de vez em quando corto a grama se ela passa da conta. E eu digo para vocês, esse segredo não é só uma manha para trabalhar menos, é uma amizade com a terra que vem do coração, é a voz dela que eu aprendi a ouvir e ela está com vocês se vocês chamarem ela, se vocês estiverem prontos para parar e respirar o cheiro dela. Outro dia minha neta veio, caminhou pelo sítio onde tudo floresce sem minha correria, onde as framboesas ficam vermelhas debaixo da cerejeira, onde a camomila branqueia ao longo da cerca, onde a lavanda cheira por toda a vizinhança, e disse: "Vó, parece um conto aqui, tudo floresce sozinho, como tu fazes isso?" Ri, servi chá para ela, sentei ela no alpendre onde o vento brinca nas folhas e falei: "Não faço, querida, escuto, a terra sabe do que precisa, eu só não atrapalho ela." Ela foi embora e 1 mês depois escreveu: "Plantei camomila com cravos de defunto e eles estão crescendo sozinhos como na tua casa." E eu pensei: tá aí, passou, essa sina agora faz do sítio dela um paraíso também. Então, se vocês têm um quintal ou um pedaço de terra onde a grama brota, tentem, sigam minhas dicas que contei aqui com toda a minha alma. Deixem as plantas serem amigas entre si, cubram a terra com grama, deixem a água seguir seu caminho, façam amigos a sombra e o sol, deem tempo para o sítio se achar sozinho, e vão ver como ele vira um paraíso sem chateação desnecessária, como tudo floresce mais brilhante que nos teus sonhos, como os cheiros se misturam no ar e vocês só sorriem e admiram, sentados com uma xícara de chá no alpendre. Só não esqueçam, com alma, com cuidado, com coração leve, e aí essa sina vai ser tua, como foi minha. Eu fico aqui, corto a grama quando ela cresce demais, pego chá com hortelã que cresceu sozinha perto do degrau, olho meu sítio pela janela e me pergunto: quantos segredos mais a terra vai me revelar, quantos sussurros dela eu vou ouvir ainda? Talvez vocês saibam algo que eu não ouvi ou descubram algo novo para botar nessa sina.
Contem, que eu tô curiosa pra caramba. Os anos passam, as pernas já não são as mesmas, mas eu ainda quero tentar coisa nova, para meu sítio não só florescer, mas cantar de alegria, para ele ser vivo, como nos contos que me contavam debaixo das estrelas quando eu era pequena. Bom, por agora é isso, meus queridos. Vão lá, olhem seu sítio, cheirem o perfume dele, criem teu paraíso e que ele floresça como o meu, sem correria, sem cansaço, só com beleza e paz.